Pessoal. Ô, Rafa, vem aqui. Bom. Olha, dá uma olhadinha nessa mesa. Hoje, nossa, a gente tem uma estreia muito legal. Nossa querida chefe Flora faz parte. Bom, nunca deixou de fazer parte, porque... Esteve sempre no nosso coração. Sempre com a gente, de um jeito ou de outro. Mas chefe Flora volta a fazer parte aqui do Melhor da Tarde. Então, o que, que a gente fez? A gente foi criar, e durante esse ano, a gente vai ter novos quadros pro programa. E um desses quadros é esse quadro com a chefe Flora, que é o Receita de Família. O que, que a Flora vai fazer, Rafa e Alex? Ela vai procurar receitas de família. Então, as famílias têm receitas de muito tempo, receitas que elas querem mostrar. E a Flora vai na casa dessas pessoas e vai mostrar a família e a receita. Ah, oi, Florinha! Tudo bom? Oi, Kátia! Boa tarde, tudo boa tarde, bem? Pessoal do Melhor da Tarde! É o Antônio que tá contigo? Tudo bem, tô aqui com o seu Antônio. Tudo bem, Antônio? Oi, tudo bom? Sou aqui. Olha, hoje... Tudo bem, graças a Deus, tudo em ordem. Que bom. Hoje, Florinha, você vai contar a história do Antônio, do Diego, que é filho do Antônio, e da dona Neuza, que é a mãe do Antônio, e que essa receita de família, pelo que você contou, veio da dona Neuza, né? Isso mesmo, é uma receita de família mesmo, que passou de geração para geração. Foi mesmo. E a história toda deles começa, então, com aquela receita de conforto, né? Aquela receita que faz a gente lembrar de momentos tão importantes de família e que eles aproveitaram esses momentos para também aliviar outras famílias no momento da pandemia, né, Antônio? Né, Flora? Exatamente, foi por causa disso mesmo. Tá? Foi, e acabou que mudou a vida deles, cara. Então vamos fazer o seguinte, vamos contar pro pessoal de casa? Que fosse só um passageiro. É, vamos fazer o seguinte, vamos contar essa história pro pessoal de casa, para todo mundo entender que contexto é esse, e aí depois a gente vai falar das tortas e vamos provar, bom, vamos provar essas tortas todas e você vai entender o porquê de tanto sucesso. Vambora, Flora, rodou! Boa tarde, Kátia, boa tarde, pessoal do Melhor da Tarde. Hoje eu estou aqui no bairro de Pinheiros. E eu vim conferir uma história muito legal de superação e união de família. E é claro que tem uma receitinha deliciosa envolvida, né? Eu tô aqui na casa do seu Antônio, do Diego, com a dona Neuza. E eles têm um negócio familiar, que é uma receita que a dona Neuza criou há bastante tempo atrás e vem de geração em geração. Durante a pandemia, aconteceram algumas coisas que levaram eles a fazer com que esse negócio da torta virasse algo profissional. E é isso que eu vou conversar com eles aqui agora para entender melhor essa história. Onde foi que tudo isso começou? Começou na pandemia, né? Mas antes disso, quem fazia essa receita era minha mãe. E aí já era um sucesso. E meu na pai família. Ajudava ela a fazer. Ah, que legal. Eu trabalhava com um aplicativo, né? Sim, mas fiquei pouco tempo, né? Trabalhando com aplicativo. E aí parou totalmente, né, o negócio. É, antes eu fazia reforma de apartamento, de casa, tinha uma equipe, mas aí com a pandemia parou tudo, né? Meu pai precisava de ajuda, né, porque como tudo fechou naquela época, ele teve que ficar em casa parado, né, porque não podia sair. E aí o que eu fiz? Eu propus a ele de eu fazer uma postagem numa rede social, avisando que ele faz tortas. Você fez a parte assim da divulgação, você falou, eu vou ajudar. E aí eu fiz uma loucura, que eu falei assim, eu vou entregar tudo de bicicleta. Viralizou assim de um dia pro outro e virou uma maluquice, porque a gente ficou com 8 semanas de fila. 8 semanas de fila? Gente, como vocês fizeram pra se organizar? E o pessoal não saía da fila. Eu comecei fazendo na mão a massa, igual meu pai fazia. Sozinho, né? Depois nós compramos uma batedeira pequena, certo, que não deu conta também. Ela quebrou depois de um ano. Eu acredito, porque ela trabalhando dia e noite. Direto, aí eu tive que comprar essa grandona aí, que ia sair da conta de tudo, né? De quantas tortas vocês já venderam até hoje? Quase 20 mil.
Quase 20 mil tons. É. Vocês entregam o produto congelado? Como que é? Congelado. Quando eu entregava de bicicleta... Ah, ele saía... Como você fazia, gente? Então, ele saía com 15, 18 tortas. Eu entreguei por um ano e meio. A gente precisava vender torta e aí chegava pedido de bairros que não eram no centro expandido, eu comecei a aceitar. E aí eu comecei cada vez mais longe. Aí quando eu vi, eu tava indo pra São Bernardo, pra São Caetano. De bicicleta? É. Osasco, pra Guarulhos. Família, Guarulhos, eu fazia tudo. E não era bicicleta elétrica? Não, era normal. Era normal, gente. Kátia, você tem noção? Essa tatuagem que eu tenho aqui, ela é o formato de um trajeto que eu fiz em São Paulo. Então é Pinheiros, grande, Guarulhos, né? Pinheiros, São Caetano, Pinheiros e Osasco, no mesmo dia. O que a senhora tá achando de tudo isso, dona Neuza? Maravilhoso. Maravilhoso. Orgulho dele. Nossa, nem fala, viu? Esse meu filho, esse meu neto querido. O que eu quero saber... Nossa. É se a gente vai conseguir pegar aí o segredinho dessa receita que é tão... E eu vou contar uma coisa, vou deixar pra Kátia contar aí no estúdio um segredo nosso, né, Kátia? Kátia já conhece o trabalho de vocês. Já. É? É, Kátia, agora é com você aí no estúdio. Olha, eu vou contar uma coisa pra vocês. Florinha e Antônio. Antônio, na pandemia, a gente tava fazendo o programa ao vivo de casa. E no finalzinho da pandemia, a gente... Isso, finalzinho da pandemia, né? A pandemia se estendeu um pouco mais. Daqueles 3 meses, bastante mais. 3 meses que a gente fez lá de casa, eu resolvi mudar de endereço. Eu morava próximo à Paulista e a gente foi morar em Perdizes. E nesse meio tempo, olhando no Facebook, eu vi o anúncio de vocês da torta do pai. E eu sempre compro muitas coisas sem as pessoas saberem que sou eu, para provar e ver se é bom, incentivar as pessoas mesmo a darem continuidade a esse seu trabalho. E vocês não sabem, mas até hoje vocês sempre entregam. Eu sou a louca da torta de palmito com a torta de camarão, sabe? É lá em casa que vocês entregam mesmo. Então, eu tenho o prazer de te dizer que eu pude acompanhar toda a trajetória de vocês. E o mais gostoso é ver que a qualidade de vocês é fantástica. Eu não faço mais torta em casa, porque a de vocês é melhor do que a minha. Então, eu substituí a minha pela de vocês. E é um orgulho para mim poder estar mostrando o trabalho de vocês, seu Antônio, do Diego, da dona Neuza, até para a gente poder estimular outras pessoas também, viu? Muito obrigado, viu, pela compreensão e pelo prazer de você ter comprado as nossas tortas, viu? Agradeço muito. E continua. E a Kátia faz propaganda pra todo mundo, viu? Obrigado. Agora, a gente tem as tortas aqui pra gente mostrar. Muito e Flora, obrigado. Não, você não tem que agradecer, não. Vocês têm muita qualidade. A gente vai provar aqui, os meninos vão provar. Oba! Você conseguiu fazer com que o Antônio ensine o pessoal de casa, pelo menos assim, entender como é feita essa torta, pra ela ter essa textura que a gente vai mostrar aqui, ó, com a massa crocante, a massa perfeita. Sim, e o recheio também, olha, na quantidade certinha. Olha, Kátia, ele não se opôs, ele disse que fica muito feliz em compartilhar essa receita com você e com todo o pessoal, principalmente para motivar as pessoas que estão aí em casa, né, a não desistirem dos seus sonhos, apesar dos tempos difíceis, né, que o senhor falou, às vezes é alguma coisinha assim que falta para impulsionar. Exatamente, mesmo, para realizar os sonhos. São 5 sabores que vocês têm das tortas, né? Muito obrigada. Eu não entendi. 5 sabores, né? São cinco sabores, exatamente. Aqui é carne seca. É frango, né? Palmito. Frango, palmito, carne seca, linguiça calabresa e presunto e queijo. Agora tem um sexto, que é o camarão, que a gente só faz por encomenda. E ele limpa um a um, Cátia. Limpa eu sei. Um a um o camarão. Eu como e não vem com mais uma tripinha do camarão. É tudo muito perfeito. Agora, Flora, pra gente entender... Não, não tem. Tiro todas as tripinhas, não fica nada. Pra o pessoal de casa entender, como que é essa massa? Qual o segredo dessa massa? Ó, cara, eu tô com os ingredientes aqui, vou colocar... Hoje eu sou só sua assistente, tá, seu Antônio? Vou colocar aqui, ó, a farinha, tô na ordem certa. Eu não vou colocar tudo, né, que ele disse que é pra ajustar depois. Vai. De frango. E agora é o ovo? Agora põe os ovos, o ovo, são os ovos, né? Porque a gente vai fazer pra uma torta só. Tá.
Gente, os ingredientes estão no QR Code, tá? Pra quem quiser pegar a receitinha. É o banho de receita. Coloquei o ovo e agora a banha. Olha o segredinho aqui. Banha de porco e depois o sal. Isso. Mistura tudo. Vamos lá. Ó. Vou mexer, vou pôr a mão aqui. Aí se o senhor Antônio quiser ir mostrando pra gente o recheio, enquanto eu vou dando o pontinho aqui. Olha só, a minha aqui é de linguiça. Olha a delícia de torta. Agora o recheio você vai fazer de linguiça, então, né, então, a gente Flora? Vai fazer uma de linguiça também. Ah, legal. Também é. Isso, de linguiça, cai igualzinha a sua. Tem uma variação que o seu Antônio falou que pode ser com requeijão ou sem requeijão. Aí vai a gosto do freguês. Muito bom. E como que você faz a receita, Flora? Posso fazer no recheio já aqui? Vamos. Pode, seu Antônio. Ele é todo tímido, né, Flora? Ó, tô com a massa aqui, cara, que já tem que deixar gelar. Esse é um segredo da massa. A massa. Ele é, menino, e eu falo pelos cotovelos, ó. A massa, coisa... depois que a massa tá pronta, tem que ir pro freezer, viu? Combinado. Aqui a massa prontinha. E aqui, ó, ela já aberta. Tá. Pode colocar aí, seu Antônio. E aí o recheio... Ó, azeite. Tá bom, né? Azeitinho. Azeite de oliva. Depois, a cebola picada. Depois, a cebola fatiada. Tá. Mexe um pouquinho. Deixa fritar um pouco a cebola. E a calabresinha, ele tirou a pele, viu, Ká? E deu uma mordidinha, né? Sem a pele. Vamos levantar aqui pro pessoal ver? Oi? Isso. Ó. Vou colocar aqui. Opa! Aí mistura e o cheiro. Bem. E ela não fica nada oleosa. Tá muito boa. De linguiça eu não tinha comido ainda não. Não, não fica porque depois de pronta, a gente põe para escorrer o óleo. Ah, ótima dica. Então é por isso que ela fica quase seca. Tá. Agora, pra gente entender um pouco sua história, Antônio, você falou que sua mãe fazia essa receita junto com o seu pai. Pelo que eu vi da sua história, com o passar dos anos, obviamente, a gente vai tendo uma perda ou outra na família e vocês acabaram perdendo seu pai. Que fazia, que era uma das pessoas que parece que unia a família também na cozinha. É isso, né, Antônio? Exatamente. Depois que ele se foi, a família se dispersa sempre um pouco, né? É verdade. Quando perde uma pessoa assim, né? Mas agora eu tô aqui fazendo no lugar dele. E a sua mãe sempre apoiando tanto você como o Diego, teu filho, né, Antônio? Sempre apoia, exatamente. Ela tá hoje, vai fazer 95 anos agora em abril. Olha, bem sabido. Ela não aguenta mais ficar na cozinha, isso não faz mais. Ah, mas fica junto ali, conversando, apoiando, né? Isso é muito importante. Agora, depois que fez o recheio, você deixa ele esfriar para montar a não, torta? Não, é verdade. Tem que deixar esfriar, porque já senão tá vai... Já tá aqui, Ká, ó, já peguei aqui, ó. Ó, deixa esfriar, tá Vou vendo? Vou colocando, tá? Pode. Se eu fizer errado, você me corrige. Não, você tá certinha. Deixa esfriar, porque senão derrete a massa, entendeu? A massa é muito delicada, Ká. Muito boa, né? Agora... Ó, ela tá fazendo aqui, ó. Exatamente. Não deixa nada nos cantinhos. Ó, tá vendo? Nada no cantinho. Já tô te dando bronca. Não pode deixar os cantinhos. Vai organizando, Antônio. Ali também, ó. Ali também. Aí depois ela põe a tampa. Ó, já tá aqui no plástico, senão gruda, né? Senão gruda. Tira esse plástico, vira na mão. E o bom que já faz na marmitinha, já vai direto pro forno, depois já vende. É prático, né? Ó lá. É perfeito. Isso mesmo, Ká, super prático. Tá vendo? Aí aperta os cantinhos. Trava bem. Aí depois corta os cantinhos com a faca. Faz um acabamento aqui, ó. Um acabamento com a faca e põe os rolinhos. Cadê a decoração. Tá na geladeira. Cada... Você pode pôr a decoração. Vou pegar os rolinhos aqui pra... Ô, Flora. Também.
Você faz um favorzinho pra mim? Ah, tá aqui. Eita! Oi, Ká. Posso fazer uma encomenda? Claro. Você passa seu Pix aí, eu depois passo o Pix pra você. Traz pra mim, por favor, 2 de palmito, 2 de frango. Combinado. E 2 de... Vocês preferem calabresa ou carne seca, meninos? Carne seca, de carne seca? Que amanhã eu vou trazer pro estúdio, pros meninos o lanchinho da tarde. A gente tem gravação depois, pra gente já forrar a barriguinha com essas tortas gostosas. Traz da grande, tá, Florinha? Pode duas deixar. De cada. Seu pedido é uma ordem. Eu te mando o Pix. Agora, deixa eu aproveitar, tem gente perguntando aqui, que a gente falou muito da história. Fechado. Da história do Antônio, do Diego, da Dona Neuza, que é a mãe do Antônio, vó do Diego, e da torta que eles fazem. Comece a seguir eles nas redes sociais, chama arroba a torta do pai. E ali, arroba a torta do pai, e aí você vai ter ali todas as informações sobre que tortas, os tamanhos, tem 750 gramas e 500 gramas, e elas são super recheadas, eu vou mostrar até aqui, dá pra ver, ó, super recheadas, elas já vêm assadas e congeladas, aí o que você faz? Você pode descongelar na geladeira, deixa na geladeira, e depois, no outro dia, você só aquece. É delicioso. Não é maravilhosa? Eu faço aquilo que você me ensinou, de cortar em pedacinhos e congelar o pedacinho, né? Você sabe o que eu faço quando eu compro? Senão eu como a torta inteira de uma vez só. Então eu divido a grande em 3 partes, e aí como uma parte de um sabor e uma parte do outro sabor depois. É. Fica prático, não fica? Prático, eu faço. Alex já compra também, já não tem. Cliente, eu sigo ele. Diego que pedala o Brasil e o mundo e joga bola pra caramba, hein, Diego? Diego é craque. Também tem essa, ainda joga bola, mas é praticamente um atleta pra pedalar tanto, né? É verdade. Queria demais, viu, agradecer ao Antônio, à Dona Neuza, o Diego e à Florinha, porque é tão bom quando a gente tem a oportunidade de mostrar pessoas que se reinventaram e continuam se reinventando. A gente sabe quanto não é fácil a gente começar uma nova função, porque o Antônio trabalhava como motorista de aplicativo, com a pandemia ele não trabalhou mais. O filho, Diego, começou a ajudar o pai junto com o estímulo da Dona Neuza para que eles conseguissem se manter durante a pandemia. E o Diego é jornalista. E aí essa história de sucesso vem crescendo a cada dia e está se ampliando cada vez mais. Então, me dá muita honra saber que vocês estão a cada dia conquistando espaços maiores e eu que acompanho a qualidade de tudo que vocês fazem, é sempre perfeito. Eu não tenho uma vírgula para falar de nada que eu comprei até hoje com vocês. Do carinho, organização. Gente, toda semana, quando eles vão passar por Perdizes, eu recebo uma mensagem. Assim, olha, estão passando por Perdizes. Ô, Kátia, você vai querer alguma coisa? Chama até pelo nome. Isso é muito legal, porque vai estimulando as pessoas a falar, é verdade, vou pedir uma torta, não sabia o que fazer. Então, parabéns para vocês por essa organização, dedicação e comprometimento aí para a qualidade, viu? Muito obrigado. Agradeço muito. Eu que agradeço, é tão tímido. Obrigado mesmo, agradeço muito, obrigado, profundamente. Obrigado, viu? A gente que agradece. Um beijo pra você, viu, Antônio? Beijo no E tem uma torta quentinha Agora aqui já. Tem uma torta quentinha aqui, o pessoal vai comer. Vamos, beijo, Florinha, bem-vinda. Na verdade, ela nunca saiu da gente, né? Nunca. Tchau, tchau, Ju. Ó, arroba a torta do pai, vai lá que você vai ver o quanto que você vai se surpreender com a qualidade, né? Maravilhoso, chef. Olha, eu adorei, agora vem que mais comida. Comeu? Eu comi de carne seca, tá muito boa. Eu comi de linguiça. Eles são muito fofos, né? É. O que que você quer?